Aquilo que te disseram que eu nasci no Horto Florestal, fui criado na Gávea Pequena, é tudo mentira. Disseram para ele. Um dia, convivência também da história é muito interessante. Um dia, o produtor de disco aí, não vale nem a pena citar o nome, encontrou comigo um dia, me conheceu no Clube do Samba, em 75, lá teve uma festa, lá um dia, uma feijoada. Aí alguém falou, ah, você é o Ney Lopes, aqui é o fulano. Você que é o Ney Lopes? Bom, pra mim, você era um branco alto. Muito engraçado. Então, quando dizem, não, nem nasceu na... Conta uma história. No Horto, é tudo mentira, eu nasci no Irajá. Com bastante... numa época ainda bastante rural. Enquanto você estava lá com estudando catecismo com o padre Miguel... Pô, eu te cunho, né? Pô, eu... Conta essa história aí, meu garoto. Pô, mas aquela... Wilson é de Realengo. Aquela foi um fim da picada. Conta pro público. Eu sou nascido e criado em Realengo. Então, tem uma igreja lá em Realengo, nos anos 50, eu era moleque, né? A minha irmã fazia aula de catecismo, ela ia fazer primeira comunhão, aquela história toda, e eu ia acompanhar ela, eu era pequeno. Então, o padre Miguel, eu conheci ele, era um coroa baixinho, parecia um... Polonês, assim, carequinho. Padre Miguel. E gostava de dar doce, bala, bananada pra gente, e a gente assistia aula de ficar de cima ali. Bom, aí passou tudo, cresceu. Então, um dia, veja só, eu estava trabalhando já lá no presídio, né? Aí a Mocidade Independente exaltou no enredo dela, sei lá, no carnaval dela, exaltou o Padre Miguel. Era uma figura importante dali da Zona Oeste, tal, morava ali para aquelas bandas de Realengo. O Padre Miguel foi dali. Quando ele foi embora, né? Então resolveu depois, mais tarde, fazer o enredo sobre o Padre Miguel. Aí alguém disse lá em Padre Miguel, era da Mocidade Independente, foi um dos fundadores, tudo, mas já tinha saído. Aí o pessoal, olha, o Wilson foi coroinha do Padre Miguel. Coroinha. Aí queria que o Wilson saísse de destaque. Destaque no enredo de coroinha. Mas eu era do Irajá, a minha paróquia era outra. Ligaram para ela me procurando para me dar algumas informações pro carnavalesco. Mas o Wilson não era nascido ainda. Eu não aguento falar isso que eu me dá uma crise de riso. Bom, a minha família do Irajá está lá desde 1917, por incrível que pareça. Quando eu digo para as pessoas que eu sou filho do século XIX, as pessoas pensam que eu estou brincando. Mas é verdade. Meu pai nasceu em 1888, fevereiro. Antes no sumo da escravidão. Nasceu antes, né? E minha mãe em 1900, quer dizer, então eu sou um filho do século XIX. E a família está lá até hoje, está lá, bacana, né? Ainda tem aquele festival de ensopado? É. Festival do ensopado, o Wilson lembrou bem. E até jurado. Instituímos. Provador. Instituímos na minha família o Festival Nacional do Ensopado. E foi na época da ditadura, tudo era sigla, né? Aí meu irmão é FENASOP. Eu, como. Recentemente eu moro em outro município, resolvi fazer um lá em casa, chamando o pessoal da família para fazer lá na minha casa. Deu certo? Deu, o melhor é sigla. Que aí foi a primeira vez que se fez um festival intermunicipal de São Paulo. Chamado Festa Intermussop. É bom demais, é bom demais.